falar de Fluminense agora. Fluminense é o seguinte, o negócio tá difícil lá. Os caras tiveram praticamente umas férias, né? Tiraram 5 dias de folga depois da eliminação na Libertadores. Agora voltaram a trabalhar em busca de paz. Seria em busca de paz, né? Porque o Deco resolveu trazer mais polêmica. O céu cinza, de certa forma, reflete um momento melancólico. Era para ser uma terça-feira movimentada, de expectativa. Virou um dia normal e burocrático. Mas teve polêmica, só para manter a rotina de 2011. Em 5 meses nós tivemos 2 diretores, né? Saiu o Alcides, aí entrou o Mário, agora sai o Mário, vem outro. Vai ter um treinador, saiu um treinador, entrou outro, que também não é o que vai ficar. De agora até a quinta rodada do Campeonato Brasileiro, será um Fluminense. Depois, um novo Fluminense vai nascer. E a principal mudança está no banco de reservas, com a chegada de Abel Braga. Com ele, pelo menos mais 4 profissionais vão dar uma nova cara para a comissão técnica, que vai tentar tranquilizar o ambiente. Falta um pouco de comando, né? Falta uma serenidade para trabalhar. Por mais que você respeite, da minha parte, eu acho que mais você respeite as pessoas que estão na frente do clube, a gente respeita. Mas às vezes a gente sente um pouco meio deslocado. Numa nota oficial, o clube anunciou que Sandro Lima será o novo vice-presidente de futebol. Só que sem tantos poderes no departamento. Um gerente executivo vai ser contratado nos próximos dias. Encontrar o diretor ideal, essa pessoa que manda, essa pessoa que vai tomar conta do futebol, tudo isso vai contribuir também. Nessa entrevista coletiva, Deco apenas refletiu a opinião da maioria do elenco. Hoje, o Fluminense precisa se arrumar dentro e fora de campo. Mas pelo menos, eles voltaram a sorrir, o que sempre é um bom negócio.